Vem, vem. Sasha. Fica calma. Calma. São os túneis. Conseguimos chegar nos túneis. Vem. Eu não posso. Eu não posso deixar o médico. Vem, Sasha, sai daí. Eu não posso deixar. Já esqueceu o que ele falou? Os túneis ligam os prédios. Você tem que fazer isso comigo. Ok. Eu não posso fazer isso sozinho. Tá bom. Tá bom? Fica perto. Fica perto de mim. Não pode ser longe. Vem. Vem. Você tem que vir. Tem que ficar perto de mim. Agora, devíamos estar chegando numa junção. Eu não posso. Tinha que ser por aqui. Mas que merda! Sasha, você tá bem? Meu Deus. Eu quero minha mãe. Senta um pouco isso. Encosta aqui. Antia. Na verdade, eu nem sei mais que dia é hoje. Passamos o dia inteiro andando e não chegamos a lugar nenhum. Meus pés estão me matando, droga. A Sasha não vai conseguir. Não tá dando mais. Meu Deus. Quem tá aí?